Venda e troca de games e acessórios. JR Games, a melhor loja da capital. Contatos na descrição. Fala galera, beleza? Buffon Games na área com o vídeo de hoje de como pegar a bolsa das rachas, a bolsa dos golpes. Aqui o mano Adrianinho aqui me ajudando. Fala aí, mano, beleza? Pronto, galera. O que vocês vão precisar é entrar na missão da Fleca, a última missão, tá ok? A missão já de perfurar o banco lá, perfurar pra vocês. Você vai ter que ser, pra quem vai pegar a bolsa, você vai ter que ser o perfurador, tá ok? Vou entrar aqui na missão, vamos estar começando aqui, dando início. Pronto, galera, chegando aqui você coloca em qualquer dificuldade, você não vai concluir mesmo a missão, tá? Seleção das roupas, você coloca da seleção, você coloca traje salvos, que é você vai querer a bolsa em algum traje seu, já que você tenha. Ok, você vai dar início aqui, ó, confirmar as definições. Vai clicar em jogar. Bom, galera, eu volto quando iniciar a missão, tá ok? Bom, galera, chegando aqui, você vai... Quem for pegar a bolsa vai ser o perfurador, tá? A divisão aqui de dinheiro não importa, porque não vai ser concluído o golpe, tá? Vamos só confirmar aí, Adrianinho, beleza? Pronto, galera, o Adrianinho deu aí o confirmar dele, a gente vai estar iniciando a missão. Quando estiver iniciando a missão, eu volto. Pronto, chegando aqui, galera, vocês vão estar escolhendo... Quem for, no caso eu, vou estar de perfurador, vou estar escolhendo o traje que eu quero que fique a bolsa, beleza? No caso tá o traje, ó. Tem vários trajes, tá? Eu vou selecionar esse traje. Dá um pronto aqui, beleza? Quando a gente estiver iniciando a missão eu volto. Bom, galera, vocês podem ver aqui que eu tô com a bolsa já aqui, ó, no uniforme. Vou estar simplesmente apertando o botão Touchpad. Vou estar vindo aqui em inventário, acessórios, onde tem auto exibir na moto. Eu vou estar ligando e desligando durante 10 segundos. Você vai vir em auto exibir na aeronave, ligar e desligar durante 10 segundos. E no final vai deixar ligado, beleza? Você vai estar saindo aqui do inventário. Vai estar apertando setinha para cima para estar saindo da missão. Apertar quadrado e X. Se tudo correr bem, galera, você vai estar spawnando aqui em frente ao Eclipse com a bolsa já no traje. Pronto aí, galera, beleza? Ó, vocês estão vendo que deu certo, ó. A bolsa já está no traje. No traje que eu escolhi. Agora vocês vão estar fazendo só indo salvar ela, ok? Vocês podem estar salvando aqui mesmo no apartamento. Quando chegar lá em cima eu volto. Bom, galera, chegando aqui no apartamento, vocês vão estar indo aqui no seu guarda-roupa para estar salvando a bolsa. Vocês vão apertar aqui pro lado, vão apertar quadrado em editar trajes salvos. Editou trajes salvos, você vai vir no traje que você está utilizando com a bolsa. O meu é o chefe 1. Vou estar salvando ele aqui novamente. Pronto, salvou. Pronto, galera, o traje ele está salvo. Agora vocês podem estar trocando de traje. Ó, vocês podem estar trocando de traje, que a bolsa ficou salva. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje, beleza? Salvando a bolsa das rachas, tá? Aí você deixa aquele likezinho maroto lá no vídeo, deixa aquele comentário, beleza? Agradeço aí o mano Adrianinho, beleza, mano? Valeu. Valeu, galera. Buffon Games na área. Fui.